Ó quem é, rapaziada. Aí mais um sucesso que vem fazendo a galera do Tocantins virar o cabeção. Jay Wagner. Mais uma faixa exclusiva do CDzão Manipulado 10. Sai, Tucson! Ah, não, meu! Matou a cena, hein, galera? Esse carro do grilo tem seu estilo próprio. É top demais. Show, hein? O grilozão. Ele entrou reduzindo massa, hein, galera? Eu espero que tenha dado pra pegar, que a muriçoca tava passando também. Aí o mecânico falou assim, pressão, esse caminhão teu ronca. Eu não sei, ele dorme na garagem. Olha lá o grilo, galera. É de jovem. Como é que ele fala, rapaziada? É de pivete. Negócio de Nova Olinda é o que liga? Encostar o cargueiro, botar a galera pra dar o grau na speedline? É o que liga aí, cê tá doido. Falou, meu brother, é a galera de Anápolis. Anápolis, nona região do Goiás. Estúdio! Rapaziada, vocês estão lembrados aqui? Esse trem fica batendo aí, ó. Vocês escutarem, olha esse negócio aí, galera. Ah, não. Mas, pelo menos aqui não pega o vento, né? Rapaziada, vocês lembram desse lugar aqui? Foi tanto o Zerinho louco do Kamikaze. Aí. E aquele lugar que eu falei que a gente achou um lugar massa pra ficar pegando as cenas. Só a galera saindo do carregamento. É massa, hein? Ó o robôzão aí. E é nóis, hein? Partiu pegar as cenas então? Tamo junto, meu povo. Chegando aí, galera. É isso aí, mais uma super produção pra galera de Anápolis. Trazendo em abertura a salada brasileira aqui pro estado do Tocantins, Pará e Maranhão. Falou, meus brothers. Vocês lembram que ele parou pra trocar ideia com a gente? Vamos, rapaziada. Ah, lá vai encostar ele, ó. Rapaz, show, hein? Beleza? É, não, a gente tem um canal de caminhão aí, aí. Já viu, né? Hã? Ih, sou eu mesmo, a gente já conhece. É a galera de Anápolis, galera da salada brasileira, botando pressão na 153. Ah, é o que liga, meus amigos. Você, rapaziada, eu sei que é gordinho. Aí, é ele, meu povo, no Bobzão. Botei o card aí pra vocês no vídeo. Aí esse CBZ é só pra galera que bota pressão, é só pros ninja. Os cururu fica de fora. Um beijo pros cururu. Ai, como eu sofro. Alô, nosso amigo Chão. Lá foi ele a 103, rapaziada. Massa, meu povo, é o seco. Considerado nosso, hein? Chegou a carimbar o carrão lá no chassi, vocês lembram? Limited Edition, vai vendo. Bonito, hein? Tá louco, autona, galera.
E aí, irmão? Beleza? Top demais, hein? De nada, cara. Parabéns. Valeu. Entra lá depois. Me chama lá no Instagram. Tá. R-I-L-L-V. Beleza. É R-I-L-L, né? R-I-L-L-V. Rio Vídeos. Da hora. Massa, cara. De nada. Valeu. Beleza. Valeu. Valeu. E é isso aí, rapaziada. Que massa, meu povo. Do nada, a gente viu ela parada, fomos tirar uma foto. Motora gente boa, humilde demais, galera. Quis conhecer o canal na hora. Que massa, que massa. Bandeirão lá do grupo e tudo. Você tá doido? Show. Se liga na cena aí, meu povo, ele vai sair. Que cena, hein, meu povo? Tá louco? Centrezão de origem. Massa, que cena. Olá, rapaziada. Bateguinho. Como eu gosto de dizer, vai sair nos box, parar ali, trocar ideia com a equipe, ver se tá tudo certo e iniciar a corrida. Não é não, batateiro? Olha lá, o kamikaze ali, galera. Vou ver. Olha a diferença de altura, galera. Você tá... Não, mas esse aqui tá baixo demais também, que é isso? Esse aqui, meu povo, é o arqueamento negativo. Nova moda aí. Daqui a pouco ele sai, galera, lá. Tô só esperando lá, vai entregar alguma coisa? Chama nós! Não. Bora pegar então a cena aqui, se liga aí. Maninho, morrido aí. É a galera percorrendo esse mini belo verde e amarelo aí. Com as melhores cargas e os mais apertados horários, então, hein? Curtindo o CDzão do DJ Wagner, botando pressão que lá não tem preguiça. Mas pisa é com dois pés, amigão. Ficou massa, hein, galera, o Ateguinho. Show de bola. Estilo sergipano. É o nosso amigo Douglas, central de cargas em Cristaleiro. Posto Lamar, em Cristalina, estado de Goiás. Foi porque o capacete das orelhas ficou de fora. Será que o menino tem as orelhas pequenas? Vamos orelhas assim. Né, rapaziada? Ô, se esse áudio prestou, rapaziada, que venta demais, meu, ô, caraca. Mas se o áudio prestou, ficou massa, hein, a cena. Tô na espera. Olha lá, ó. Bobzão top, hein? Eu acho que é da TR Paz, hein? Então, chique. Speedline é o que liga aí. Cê tá doido. Falou, meu brother. É a galera de Anápolis. Anápolis, nona região do Goiás. Estúdio! Changing around.
É a galera de Anápolis, galera da salada brasileira, botando pressão na 153.